Zagueiro do São Paulo chega primeiro na recuperação, recuando para Valdir fazer o defesa. Atenção, torcedor. Um será conosco para cá do Campeonato Paulista. Por 36, segundo tempo. Corinthians 2, São Paulo 0. Campina, 34 minutos jogados também, segundo tempo. Guarani 0, Ponte Preta 1. Ainda 15, 2, São José 1, MAC 1, Taubaté 0, São Bento 1, Juventus 1, Santo André 1, Francana 0, Ferroviária 2, Comercial 0, Silvério. Você estava chamando também, Milton? É, 2 gols na loteria. No jogo 2 em São Januário, Dinamite, Campo Grande 0, Vasco 1. E no jogo 7, o seu Cruzeiro empatou a pouco com o Will, de esquerda portuguesa. Valério 1, Cruzeiro 1, lá em Itabira. Aqui lá vem São Paulo, bola levantada, Paulo. Levantada por Renato.